O quê? Nossa, Chapinha, você é muito sortudo mesmo. Não, beleza. Daqui a pouco eu te ligo, então. Falou. Poxa, só eu que nunca achei dinheiro. Caraca, 100 reais no mole. Ô, Claudinho, vamos dividir, hein? 50 conto pra cada um. Que você tá viajando, hein, Titi? O dinheiro, a gente achou junto, certo? É dividir. A gente não achou nada junto. Quem achou foi o sapinho. O dinheiro é do sapinho. Ô, rapaz, você esqueceu que eu sou seu tio? Me dá esse dinheiro aqui que eu vou guardar pra você. Tira a mão daqui, seu zoiudo. Se você tentar pegar meu dinheiro, eu vou falar pro meu mano. Ah, tá difícil. Ih, rapaz, eu que esqueci de pagar a conta de luz. Agora que eu lembrei. Pô, Claudinho, você não presta esse dinheiro aí, não? Depois eu te pago. Poxa, Titi. Se o dinheiro fosse meu, eu te emprestava, mas é do sapinho. Pede ele, ele te empresta. Ah, você jura que eu vou conversar com um bichinho de pelúcia, né? Você que sabe. Eu, se fosse você, pedia. Ele é bonzinho. Ô, sapinho, será que rola de... Meu Deus do céu, o que que eu tô fazendo? Ainda pode falar, que tá te ouvindo. Ô, sapinho, você me empresta 100 reais? E aí? Ele já falou, você não escutou, é, não? É que eu não entendi o que, que ele falou. É mesmo, você não tem como entender, não. Ele fala a língua do sapo, o sapoionês. Eu consigo entender. O que que ele falou? Ah, ele falou que não vai rolar, não. Como é que é? Perdeu. Passa a grana, passa pra cá. Anda, moleque, passa a grana pra cá. Não, tá bom, sapinho. Toma, Titi. Sapinho falou pra você pagar o dinheiro ele semana que vem, tá? Valeu, otário.